Bom dia, boa tarde, boa noite. Eis que dia vinte e cinco de março de dois mil e vinte e quatro saiu o grande anúncio. Do show da Madonna no dia 4 de maio em Copacabana encerrando a Celebration Tour. Então, esse é um vídeo rapidinho que eu fiz aqui para avisar que o show vai acontecer. Existe uma promoção do Itaú para quem se cadastrar, quem é cliente, se cadastra e pode fazer parte de uma área VIP para quem tiver medo com questões de segurança eu não tenho certeza se eu vou ao show mas desejo a todos um excelente show a Madonna esteve pela primeira vez aqui no Brasil em 1993 com o um Girlie Show depois em 2008 com a Sticky and Sweet Tour depois em 2012 com a MDNA e agora em 2024 com a Celebration Tour Encerrando sua Celebration Tour na Praia de Copacabana no dia 4 de maio. Você vai? Se você vai, faz o seguinte: dá like aqui e se inscreve aqui, tá bom? E ajuda a divulgar o canal. Valeu! Eu não estou postando muitos vídeos porque não tem muitas novidades sobre o show. Só que o show vai acontecer, então é, vim gravar esse vídeo rapidinho para falar isso, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Ontem foi meu aniversário de 45 anos, coincidiu com a festa de Páscoa. Eu tive almoço com a minha família, foi muito bom. Graças a Deus eu tô um pouco gripado. Por isso que minha voz está meio estranha, também tá meio arrasalada. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês curtam o show, tá bom? Valeu. Tchau.